O governo federal instalou na manhã desta quarta-feira um mutirão para acelerar a entrega de documentos provisórios para imigrantes de Gana. A gente conversa agora com a repórter Priscila Machado, que tem os detalhes. Boa noite, Priscila. Boa noite, Renata. Desde o início da Copa do Mundo, centenas de ganeses que tiraram visto de turista para assistir à Copa do Mundo no Brasil pediram refúgio para permanecer no Brasil de forma definitiva. Sobre esse assunto, eu converso com o Paulo Abrão, secretário nacional de Justiça e presidente do Comitê Nacional para Refugiados. Boa noite. Até agora, quantos ganeses estão nessa situação, pediram refúgio e quais vão ser os critérios do Ministério da Justiça para poder conceder esse refúgio? Nós tivemos um pouco mais de 2.500 ganeses que ingressaram no Brasil com visto facilitado de turistas para a Copa do Mundo, porque tinham inclusive ingressos para participar dos jogos. Desses, 180 já formalizaram o seu pedido de refúgio dentro do território brasileiro. A grande maioria deles já voltou para o seu país, mas ainda há uma incerteza em torno de 1.100 deles que ainda permanecem dentro dos 90 dias que a legislação prevê para aqueles que têm visto de turistas. E onde eles estão localizados? Existem municípios que têm um maior número de ganeses nessa situação? E qual vai ser a ajuda a esses municípios para poder oferecer abrigo, por exemplo, a essa população? Eles estão espalhados em várias regiões do Brasil, mas concentrados preferencialmente na região sul, que de outras levas migratórias foi uma região que ofertou mão de obra e empregabilidade para que essas pessoas tivessem uma adaptação nos seus projetos de vida dentro do Brasil. Serão declarados refugiados apenas aquelas pessoas que, dentro da legislação, cumprirem os requisitos de um fundado temor de perseguição, seja por motivo de raça, de cor, por pertencimento a grupo social, por motivos políticos, orientação sexual, ou, se não, por grave e generalizada violação aos direitos humanos. E como que vai ser realizado esse mutirão? O mutirão ele é formado pelo Ministério da Justiça, das Relações Exteriores, o Ministério do Trabalho e Emprego e também pelo Ministério do Desenvolvimento Social. Ela irá em cada uma dessas localidades averiguar as necessidades locais para que haja uma documentação integral de todos eles e a oferta de serviços de abrigamento e também de empregabilidade para que eles possam ter a sua inserção na vida brasileira de forma mais célere possível. Muito obrigada pela entrevista. Essas são as informações, então, sobre a situação dos ganeses que pediram refúgio ao Brasil. Renata.